Ah, galera, boa noite. Hoje é a primeira noite aqui na Fazenda das Pedras aqui, né? O nome carinhoso que nós arrumou pra colocar aqui nela aqui, quase não tem pedra, né? Mas nós só temos a agradecer a Deus, que foi Deus que nos deu, nós temos sempre a agradecer. Hoje, tá ali o foguinho ali, né? Assar umas batatinhas aqui, o Biano tá degustando aí pra tá curtindo mais logo dentro da barraca. Vocês entenderam, né? É isso aí. Aqui, ó. Bora colocar essa aqui. Será que vai dar bom? Hã? Cinza que entra no lombo dela, aí. Eita doido, olha o foguinho. Que maravilha. É isso aí, galera. Boa noite, dá um like pesadão pra nós aí. Tamo junto, misturado. Fui.